Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Seja bem-vindo ao canal André Moraes. Uma dica: quem tem Volkswagen vai saber o que eu tô falando, pelo menos G6. Eu não sei do G4, do G5, mas se você chegar na porta dele, dá uma pressãozinha de leve, ele fica, entendeu? Ele fica com um barulho muito feio. Parei. Eu vou tentar simular esse barulho aqui. Vamos lá, pessoal. Tenta escutar esse barulhozinho. Aí você tá andando, parece que a porta do carro tá se desmontando. Você não sabe se é porta, você não sabe se é a máquina que faz barulho. Porta faz, fechadura, ali dentro, máquina de vidro, às vezes ruim faz. Então não importa se é Gol Voyage, beleza. Pessoal, olha a diferença. Vocês viram aí, né? Ó. Pessoal, e agora? Viu a diferença? Só se eu forçar a lata ao ponto de querer amassar ela. Mas mesmo assim, ó, não faz, ó. Qual o segredo, pessoal? Simples. Isso aqui merece um vídeo pro YouTube. Pessoal, essa dica é top. Ele tem esse coxinho aqui, ó. Eu olhei pra ele e falei, cara, faltava um coxinho aqui. Aqui no Pará, essa sujeira é grande mesmo, viu, pessoal? Caso o meu irmão tá em obra aí, ó. Aí tem essa sujeira aqui, mas olha aqui. Eu dei 2 voltas. André, como é que se regula isso? Simples. Ele tava. Você gira, você não puxa, ó. Ele entra, ó, pra dentro da porta e sai numa volta. Quando ficou 2 voltas, o meu foi o suficiente. Até pra bater ficou mais, ó. Parecendo um carro novo agora. A gente batia, parecia brrr, fazia um barulho que ficava balançando. Agora não, entendeu? Então a dica pra quem tem Gol, Voyage, porta com barulho, tá bom? Você pode regular ela pra fora que barulho. E as 4 portas estavam fazendo barulho danado. Você andava em pedra, Deus me livre. Então essa dica aí, pessoal. Valeu, falou, eu fui.